Santuário de Santa Rita de Cássia, em Lunardelli, ficou lotado com casais que integram o ECC. Uma missa especial foi realizada para celebrar os 35 anos do Encontro de Casais com Cristo, um serviço da Igreja em favor da evangelização familiar. Hoje, em comunhão com toda a Diocese de Apucarana, estamos celebrando os 35 anos de implantação do ECC nesta Diocese. Esta implantação aconteceu em 1988, na paróquia São Vicente Palote, em Arapongas, e de lá para cá se esparramou por toda a Diocese, e hoje o ECC está implantado em mais de 30 paróquias na Diocese de Apucarana. Celebramos também hoje o Dia Nacional do ECC. É uma dedicação especial, pois o ECC foi criado em 1970, no dia 10 de julho. Então, sempre o dia 10 de julho, celebramos o Dia Nacional do ECC. No caso, hoje, domingo, dia 9, estamos aqui no Santuário de Santa Rita, em Lunardelli, com todo o povo do ECC da Diocese de Apucarana, ou as lideranças. Estamos numa grande quantidade de casais que acreditam no ECC como um belíssimo instrumento de Deus para evangelizar as famílias. Agradecemos todos os padres que incentivam o ECC em suas paróquias, abraçam o ECC, têm um carinho pelo ECC. Agradecemos os casais por este amor, por essa paixão pelo ECC. Muito obrigado a todos. E, de um modo especial também, queremos agradecer o nosso bispo Dom Carlos, que é apaixonado pelo ECC, tem um carinho pelo ECC. Ele sempre visita a primeira, segunda etapa, quando acontece nas paróquias. Então, agradecemos o nosso bispo, os padres, e agradecemos a Deus pela existência do ECC, 35 anos de implantação em nossa Diocese de Apucarana. Deus abençoe todos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Foi uma celebração emocionante. Casais, famílias de toda a região, unidos em oração e em agradecimento, pois o ECC transforma vidas. Na vossa feliz Conceição, ó Nossa Senhora de Lourdes, ouvi o louvor e a oração. Uma grande alegria, hoje a gente está aqui nesse santuário de Santa Rita de Cássia, em prol do nosso ECC, esse movimento tão lindo, que a gente ama de todo o nosso coração, comemorando hoje, né, os 35 anos e o dia 10 de julho, Dia Nacional do ECC, em todo o Brasil, hoje está sendo comemorado, e para nós é uma grande alegria este momento, nosso coração se transborda de alegria neste momento único para nós. É uma realidade, né? Temos que agradecer muito o nosso bispo diocesano, né? Que dá todo o apoio a gente pelo ECC na diocese, né? Então a nossa gratidão a ele primeiramente. E muito ao padre Laércio também, né? Nossa gratidão a ele por tudo, né? E essa data comemorativa tão importante, né, na nossa diocese hoje, né? Dos 35 anos do ECC e do Dia Nacional do ECC, o dia 10 de julho. É onde tudo começou, né? Então Deus abençoe, né, imensamente a cada um, né? De todos que nos ajudaram aqui a essa missão aqui do ECC. Nós somos da paróquia Santo Antônio de Cambé. Estamos na missão de casal regional Sul 2 do Paraná, do ECC. Até 2025. Com muito prazer e alegria estamos aqui no Santuário Santa Rita de Cássia, no Lunardelli, né, fazendo parte desse momento, dessa romaria do ECC, comemorando 35 anos aqui na Diocese de Apucarana. Também hoje, né, na realidade amanhã, 10 de julho, comemoramos 53 anos do ECC no Brasil, né, essa grande graça do padre Alfonso Pastore, que nos trouxe para nós essa evangelização da família. Ficamos muito felizes de estar presente nesse momento, de estar aqui compartilhando tudo o que está acontecendo. Muito feliz pela Diocese estar nesse caminho tão lindo de evangelização. Nós cremos nisso, né? Amamos o que fazemos
E como diz nosso Dom Adair, nosso assistente eclesiástico, cremos na vida, cremos na família. Os filhos amados vos louvam e aclamam quem vos escolheu. Bendito é Jesus, vosso filho, aquele que de vós nasceu. Sois imaculada Maria, na vossa feliz conceição, ó Nossa Senhora de Luz.